stuck in my brain. A gente passou o dia aqui. Ontem eu estava em casa, ontem passou o dia em casa, editei 2 vídeos, coloquei no canal. Falta só fazer a capinha, isso eu faço mais tarde, porque nós vamos ficar tanto tempo sem vídeo. E aí a gente veio pra cá. Hoje a gente passa o dia doidinho aqui. Tchau, Nicolô! Os vizinhos, tem uma piscina aqui do lado. Meus vizinhos já vê a piscina deles. E a gente tá aqui na nossa. Meu sogro tá ali. E é isso, aí eu vou aproveitar, me divertir um pouco. Pegar um solzinho, fazer um bronze. E depois eu volto. Aqui, né, na piscina, aqui na casa da minha sogra, que na realidade essa parte de baixo aqui era para ser a nossa casa, mas a gente ainda não teve a possibilidade de terminar. E a gente tá aqui nesse cômodo onde coloca tudo da piscina. Vocês estão vendo ali a caixa da piscina, as boias, as coisas, tudo. E eu queria mostrar para vocês o que eu comprei ontem. Isso aqui eu já tinha. Para fazer brincadeira. Com bola, as bolinhas, mais tarde que a gente tá fazendo, eu tô fazendo, preparando o almoço. Tem esse outro aqui, mas esse daqui enche tudo de uma vez, ó.
comprei um daquele, um desse. Peguei também esse joguinho aqui, que a gente tem que encher. Depois vamos encher. Ó, esse. Esse daqui é um outro que eu comprei já ano passado, na Decathlon. E comprei também esse aqui. Esse daqui também que a gente vai encher depois. Pra jogar vôlei, ó. Desse jeito aqui. Esse aqui é de basquete. Aí aqui, como vocês estão vendo, tem tudo de... tá um pouco bagunçado. Mas a gente entende tudo. Aqui são jogos, que tá aqui dentro da Sophie. Aqui tem boia. Tem aqueles macarrão, né, que chama isso aqui. Mais outra boia. Aí tem a chinela da Sophie, que já a gente já deixa aqui. Tem os óculos. Isso daqui, que eu não sei como chama. Aí ali tem a balança e os produtos que o Paulo usa pra limpar a piscina. Todo dia ele vem limpa. Ali tem mais, ó, mais produto. E pra mim não ficar nesse pra lá e pra cá, eu arrumei aqui uma cozinha, ó. Eu pedi o Paulo pra dar uma limpeza aqui nesse espaço. Preparei uma cozinha improvisada, como vocês estão vendo. Aí aqui tem uma mesa, caso a gente queira comer dentro, se não come lá fora. Eu levo a mesa lá pra fora. Aí ele fez isso aqui, ó, uma ideia que eu vi na internet, e eu disse pra ele, aqui tem várias, ó, bastante. Ele ficou uma mesa de apoio. Aí já tinha esse fogão aqui. Eu coloquei ali os pratos, o arroz tá ali, umas coisas que eu trouxe, aliás, que eu comprei, e já deixei por aqui, que a gente vai precisar, né, coisa que a gente come. Olha, de aperitivo, isso aqui é pra colocar no arroz, fazer tipo um arroz à grelha. Aqui tem sal, aqui tem uns temperinhos, ó. Salsinha, aqui tem alho. Aqui tem outro pra fazer aperitivo. Isso aqui eu acho que é pimentão. Pimentão grelhado, é. Pimentão grelhado. Aí aqui pra churrasco tem salsa barbecue. Aqui tem copo descartável. Aí aqui tem os talheres que eu comprei, assim, bem improvisado. O que eu vou vendo que vai precisando, eu vou comprando e vou trazendo. Eu tô preparando aqui um arroz, vou baixar aqui o fogo, tô preparando um arrozinho. Aí aqui tem a carne pro nosso churrasco, tem os pedaços de bife, eu fiz um vinagretezinho, ó, vinagrete. Aqui eu fiz a farofinha de bacon. Um abacaxi que eu vou cortar depois. Tem umas canecas pra gente beber cerveja. Que eu comprei também. Vou comprando e vou organizando as coisas. Aqui tem alguns biscoitinhos, algumas coisas assim, salgadinho, xilito, essas coisas. Tem jogo americano também que eu trouxe. Um. Aqui tem esqueci o nome disso. Ó, de fazer carne. Em cima, mas eu quero churrasco. O Paulo já tá ali ajeitando a churrasqueira. E aqui a gente tem duas geladeiras. Tem um freezer vertical que eu fiz, coloquei gelo pra fazer caipirinha amanhã. Não tinha gelo, aí eu coloquei aqui ainda, tá? Pra fazer gelo pra amanhã, fazer caipirinha. Aí aqui tem outras coisas que é da minha sogra. E aqui é a geladeira, olha aí, ó, cheio de água, vinho, que o Rafael bota assim nessas garrafinhas pequenininhas, que é melhor pra beber. Aí aqui tem cerveja, vinho, que ele engarrafa assim, vinho, cerveja, cerveja, cerveja. Aqui é vinho, esses vinho é vinho de casa, sem nada, vinho natural. Aí aqui tem uma gasosa para fazer um drink, suco de laranja. Aqui tem um queijo que eu comprei. Diz que esse queijo aqui fica igual aquele nosso prato que a gente come assadinho. Eu vou já fazer o teste. Se der certo, vou comprar mais. Salsicha. Aqui tem salaminho, ó. Vou tirar gosto. Aqui tem mais ketchup maionese. Aqui tem outro pra tirar gosto também, que é
melanzane, como vocês estão, berinjela. Aqui tem suco, água. Isso daqui eu coloquei aqui porque tava se desmanchando, que é de chocolate por causa do quente, né? Tá muito quente. Ali tem mais cerveja e água. E aqui eu coloquei, aqui é a parte do congelador, não sei o que é isso aí, é da minha sogra. Tem um dindinho que eu vou chupar agora. Ó. E é isso. Vamos ali fora pra ver. Ali tem a piscina. Ali já tá montada ali as coisas sujinhas pra gente ir pra lá, ó. Ali que a gente vai depois. O Paulo tá fazendo um churrasquinho ali, ó. Montando a churrasqueira. A gente vai assar a carne. A Kathleen tá ali, linda e maravilhosa, na rede. Eu quero colocar outra rede aqui, mas o Paulo ainda não colocou o armador. Olha esse armador aqui, ó. Muito fácil. Muito fácil. É arroz. A minha... Você tá sentindo um cheiro de pipoca. Aí eu quero colocar outro ali, que é pra armar outra rede. O Paulo ainda não fez isso. Ali ele colocou duas caixas de som, ó. Aí liga no rádio Bluetooth e toca. Ali a gente tem a máquina de cerveja e Coca-Cola, aquela a Chopp. Ali, ó. Tá coberta porque a gente tá sem usar. Falta comprar outro bicho desse daqui, ó. Outro desse. Esse daqui é de Coca-Cola, mas tem o de cerveja também, tá ali, ó. A gente tem que só levar esse e comprar o outro cheio. Aqui tem um pouco de baguncinha, mas é assim mesmo. A gente não usava esse ambiente aqui, era só para guardar coisas. No futuro, claro, aqui é a nossa casa. Aliás, essa é minha cozinha. Aqui vai ser minha sala. E aqui vai fechar. Essa parte aqui fecha, porque o corredor é aqui. Aí aqui vai abrir uma porta, que aqui vai ser um banheiro, tipo banheiro de social, né? Banheiro de visita. Aqui vai ter o corredor, ó, corredor. Aqui vai ser um quarto. Ah, não, aqui vai ser tipo um escritóriozinho. Vai ser quarto de visita, escritório, quarto de visita. Aí aqui, essa parte aqui, um quarto. Esse é o quarto da Kathleen, da Sofia, quem quiser. Mas eu tô com vontade de mudar. Aqui tem mais coisa entulhada. Te guarda de tudo, ó. Coisa de italiano, guarda tudo. Ali tem coisa de piscina, colchão, colchonete. As coisas que a gente usa pra fazer o molho de tomate, mala. Que tem de tudo. Aí aqui será o nosso quarto. E aqui o closet. Que é aquela porta ali que vai ser fechada, né? Daquele lado. Aí aqui vai ser o closet, que é debaixo da escada. Em cima tem a casa da minha sogra e mais em cima tem a casa da minha cunhada, da Enza. Ó, que vai ser o closet. E aqui, que não vai ser nessa porta, isso aí vai fechar, que a porta é aqui no corredor, tá escuro. Ó, a porta é ali, é o quarto da Sofia. Aqui pertinho do meu, ó. Aqui tem mais coisa do Rafael, pensem, imagine aí coisa de trabalho, de agricultura, de pintura, tudo, tem tudo aqui. Tá bagunçado porque vai com o tempo, vai guardando, vai guardando, vai guardando, mas ele sabe das coisas dele, ele sabe tudo que tem aqui, tudo ele sabe. Aqui vai ser o guarda-sofia, ali vai ter uma janelinha. O verão daqui é só 3 meses, passa rápido, mas é matando, que é quente demais. Lá. Terminar de montar.
stuck in the frame.